Olá, bem-vindo de volta ao canal. O vídeo de hoje está com um formato um pouco diferente. Eu estou aqui no pátio da minha casa, sentadinha na grama. Mas eu queria mesmo era estar fazendo vlogs por aí, visitando os lugares, andando por New York City, turistando com vocês. Mas como ainda nós estamos enfrentando essa pandemia, não é mesmo? Desse coronavírus, esse fio de uma égua que não vai embora. O único rolê que nos resta é ir no mercado e desinfetar pacote de comida. Bem louco! Bom, pra quem não sabe, aqui nos Estados Unidos nós recebemos o nosso pagamento por semana e não por mês. Há exceções, mas em geral o pagamento é toda sexta-feira. Então as nossas compras de mercado também acabam sendo semanais. Mas como ir no mercado agora virou uma função tão grande, uma luta, nós estamos comprando um pouco mais pra durar aí cerca de 10 a 15 dias. Então eu gravei essas cenas de puro divertimento. Empolgante! Algumas semanas atrás, pra mostrar mesmo a missão de ir no mercado. Apesar que eu acho que vocês também estão passando pela mesma situação aí, né? E o pessoal tem muita curiosidade de ver os mercados aqui. Inclusive me pediram pra ir em lojas daqui, lojas de roupas, de departamento. Calma, elas estão abrindo, então já a gente vai visitar junto. Então conheçam hoje o Trader Joe's. Ele é um mercado lá da Califórnia. Vende marca própria, tem muitos produtos orgânicos, super acessíveis. Também tem umas comidas congeladas que parecem comida da vovó. Não tem gosto de comida congelada. Inclusive, eu já mostrei nos meus stories lá no Insta. Pra quem não segue, eu vou deixar o arroba aqui. Esse é um mercado super pequeno aqui, mas se vocês querem ver mais mercados também maiores, eu vou levar vocês no Whole Foods, que eu amo e tem tanta coisa diferente que a gente pira. Bom, chega de papo e bora fazer compras. Essa é a fila para entrar no mercado. Abre portas assim, esse cheesecake, uma delícia. Tiramisu. Tem um monte de doce aqui em porta. Tem um precinho bem rápido. Os vegetais aqui também. Tem, não, olha só, esse é o cúmulo da preguiça, né, gente? Tem vegetais aqui que já vem numa bag de micro-ondas, ó. Coloca assim direto no micro-ondas, fechado. Eu não faço, mas o bom é que ele já vem lavado, então eu abro ele e cozinho. Fica bem diferente. Boa escolha. Ó, e por que marca é muito gostoso? Esse suco de laranja é maravilhoso, muito bom mesmo. Com polpa, tem os kombucha, R$2,99 kombucha, bem barato. E aí ele fala que a quantidade
Nossa, uma delícia. Que é uma cara tão boa. Steak. Beef short. Vou provar. Tipo chicken nuggets, mas é feito mesmo, né? Isso aqui que eu adoro. É um almôndego. Vegetais também congelados. Não sou muito. Esse nhoque é bom, de couve-flor. Mas eu já peguei nhoque. A única coisa que eu compro congelado de vegetais são essas ervilhas. Eu só assim eu como ervilha. Não gosto da enlatada, gosto da congelada. Então assim, tipo, olha isso. É isso tudo. E aquilo tudo de comida congelada. E boas, tá, gente? Essas coisas bem diferentes. Tudo bem orgânicas. Claro que vai ter sódio, né? Óbvio, mas não é tanto e não tem aquele gosto horrível de comida congelada. Isso que eu sempre levo, carnezinho, ele adora, né? Que mais? Essa tilápia é muito boa. Colherzinha de tilápia empanada. Esse de shrimp. Do campeão. Pra gente petiscar. Ele vem com um molho, um pacotinho dentro congelado. E aí tu só coloca na panela junto. Ó, esse aqui é um nhoque. Recheado. De molho de tomate. Nhoque gorgonzola, eu gosto. Mas eu não vou levar essas massas agora. Cheese stick. Palitinho de queijo. Outra coisa comum aqui nos Estados Unidos, deixar o carro aberto. Olha, tudo escancarado no estacionamento do mercado. Esse é o Trader Joe's. Papel, tanto de papel toalha quanto de papel higiênico. E vazio. Imaginou que em 2020 tu ia estar desinfetando um pacote de arroz.